Olá, alunos, vamos fazer aqui um desenho de uma planta de ar-condicionado em 3D. Primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó, que é a planta original. Estão vendo aqui, ó, eu vou colocar as medidas. 5 metros aqui. 6 metros aqui. 9 metros desse lado. Casa de máquinas. 2 metros por dentro. Por 3. Esse 7 metros aqui. Daqui até aqui. 14 metros. Tem uma janela aqui, ó. De 8 metros. 1 metro aqui. 2 metros aqui. E medida de 13 metros aqui. Primeira coisa para fazer esse projeto, eu vou mostrar aqui para vocês. Eu vou copiar esse desenho aqui para o lado. Não preciso nesse momento das cotas, mas eu posso deixar aí. Eu vou fazer aqui para vocês, só para vocês terem ideia. Vou usar uma linha auxiliar aqui. Eu vou achar esse meio, né? O meio desse desenho aqui. É 250. Entender por quê? E o meio desse pedaço aqui, 450, daqui até aqui. Agora, vejam, eu vou tirar essa linha aqui que está atrapalhando. Eu preciso dessas linhas, dessas cotas agora. Vou distribuir aí os dutos da maneira mais uniforme possível. Isso significa que eu vou distribuir esse trecho aqui, tem 13 metros, eu vou dividir 13 metros por 3. Dá 4,33 metros, né? 3, podemos colocar assim. Aqui eu tenho um pedaço. E aqui, 400, vou fazer um offset, 433,3. Então, eu dividi os 13 metros em três partes iguais. A minha boca de insuflamento vai ficar exatamente aqui no meio, ó. Vai ficar aqui no meio. E aqui no meio. E nesse trecho aqui, a boca de insuflamento ela fica nessa diagonal aqui que eu estou mostrando, ó. É assim que a gente escolhe a posição exata da boca de insuflamento. Vamos imaginar que a nossa boca de insuflamento já tinha sido dimensionada como tendo medidas 40 e 40. Ok. Então, para fazer a boca de insuflamento eu faço aqui offset 5, 5 e faço. Vejo que eu preciso fazer apenas uma boca aqui, mas eu tenho 5 bocas de insuflamento. Eu vou mostrar para vocês onde é que elas ficam. Vou agora copiar essa boca de insuflamento desse ponto no meio e vou posicionar a primeira aqui nesse ponto, a segunda nesse ponto central e a terceira nesse ponto central. A quarta eu vou posicionar exatamente aqui e a quinta aqui. Com isso eu tenho as 5 bocas de insuflamento. Agora eu, opa, errei ali a posição da última. Eu vou dar Ctrl Z. Fiz tudo, mas eu faço de novo, não tem problema. Desse ponto para esse ponto aqui. Para esse central. Para esse. Nesse ponto. Agora eu posso sim tirar até essas linhas aqui, foram usadas como linhas auxiliares para os meus dutos, né? Eles não precisam mais. Eu usei um apoio para definir a posição exata do meu da minhas bocas de insuflamento. Vamos supor que eu tenha aí, eu vou fazer aqui um split, seja um split dotado, né? Um splitão, me chama de splitão.
dotado, ele tenha tamanho, vamos dizer, de 1,20 metro por 0,8 metro. Essa unidade condensadora, evaporadora dele. Essa medida acima dele. Então, vamos desenhar essa. Vamos deixar aqui uma distância de uns 80 centímetros aqui, para a pessoa poder se mexer na casa de máquina. Vamos deixar um espaço aqui atrás da máquina também, de 60 centímetros no mínimo. E aqui eu vou 120, depois 80. E aí eu tenho o meu split desenhado aí. Então vejo que eu procurei deixar algumas distâncias mínimas, são recomendadas pelo fabricante. E aí agora eu tenho meu split visto de cima, né? Estranho, né? Vamos arrumar aqui a. Tá com um probleminha aqui, extensão, não quero extensão, quero intersecção só. Eu quero intersecção, é o mais importante para mim, o resto não preciso. Vê se funciona agora. F3 ligado? F3. Ah, tá, tudo bem, eu preciso de intersecção e extremidade também, né? Extremidade. Ok. Então, desse ponto até esse. É isso que eu preciso. Ok, agora, uma vez definido aí o meu split, vamos fazer que a unidade condensadora seja igual e esteja posicionada do lado de fora aqui, ó. Só que ela está posicionada na posição diferente aqui. Vamos girar. Vamos girar. F8 ligado. E aí vamos posicionar agora o condensador ali do lado aqui, ó. E daí, obviamente, eu tenho que, para eu ligar esse sistema, eu vou ter que. Eu faço a interligação. Das unidades evaporadora e condensadora. Vocês estão vendo aqui, ó. Ok. Essa linha aqui poderia, inclusive, ficar saindo mais próximo da parede, inclusive. Já arrumo aqui. Agora, vamos fazer um duto. E esse duto vai ser o seguinte: ele vai sair 10 centímetros, vai sair com 1 metro de comprimento. 1 metro para cá. Bem no meio da máquina. A gente pode construir uma linha aqui, que é a ligação da máquina com, que é o colarinho, né, da máquina com o duto. Um trecho ali de na lona, do material flexível. A máquina. Obviamente, aqui eu já posso encaminhar por uma nova camada, né? Ou seja, eu posso ter uma camada aqui que eu já construí de dutos. Então, vou ativar. Vou selecionar isso aqui tudo, ó. Isso aqui tudo vai ser a parte da máquina e do equipamento. Então, vamos colocar isso aqui tudo como uma camada de dutos. Pronto. Para não confundir com a construção. Então, todas as bocas de filamento fica com o sistema de distribuição de ar de dutos aqui. Ok? Tá ali. Então, a primeira coisa a fazer, eu vou ligar um duto desse duto principal aqui, né? Então, vamos imaginar que esse duto secundário tenha 40 de largura, já tenha sido dimensionado. Eu faço isso aqui, ó. 20 para cá. E 20 para cá. Ligo aqui, ó. Agora eu posso fazer um trim. E agora eu tenho esse saída ali do duto viabilizada. Muitas vezes ele é colocado, posicionado um damper aqui para regular melhor aí a passagem do ar ali para essa primeira boca de filamento aqui de encontro. Normalmente a gente pode deixar aqui um espaço aqui de 20 centímetros, necessário aí, opa, 20 para cá, horizontal, né? Que é um espaço para fazer uma redução, né? Vamos fazer uma redução agora.
Vamos apertar aqui o print aqui agora. Eu vou reduzir. Vamos supor que minha redução seja de 80 centímetros de largura aqui. Isso tudo é questão de projetos, vão aprender futuramente. E esse segundo duto aqui, ao invés de ter 1 metro, ele tem 80 centímetros. Então, 80 é 40 para cada lado. 40 daqui para lá, 40 aqui para cá. E aí eu vou ligar. E aí eu tenho uma redução, né? A primeira redução. Então, veja que eu usei isso aqui como centro, né? Agora eu vou seguir, então, com esse duto, ó. Ali. Pode ir mais para lá, inclusive, né? Não tem problema. E eu vou ter que fazer uma outra saída aqui agora. Então, para fazer isso, eu posso simplesmente primeiro copiar isso aqui, ó. Olha, esse aqui não ficou muito legal. Vou deixar só assim, ó. Eu vou copiar isso aqui, ó. Esse pedaço aqui. Mas antes, eu preciso fazer esse duto para lá, ó. Aí sim, eu copio isso aqui tudo. Desse ponto até esse ponto, ó. Veja que eu só copiei isso aí. Posso copiar isso aqui também, que é o damper aqui. E agora eu vou usar aí o tree, né? E fazer aparar o desenho, né? Então veja que eu já tenho aí. Agora é o seguinte, olha, eu posso fazer mais uma redução. Por exemplo, aqui está com 80, eu posso fazer agora, de novo, eu venho aqui, 20 para a direita. Aí eu posso fazer mais uma redução de 80, ou seja, posso reduzir. Então, quando que eu vou ter, era 80, vou passar para 60. São 10 para cada lado. Então, 10 para cá. 10, opa, 10 para cá. E aí, eu tenho de novo mais uma redução. Sempre faço redução porque eu reduzi a vazão, né? Então, não precisa da vazão total da área da secção inicial. Eu posso reduzir a secção. Já isso aqui. E agora, esse duto aqui, ó. Esse que vai para cá. Para fazer o outro trecho. Aqui em cima. Para fazer isso, ó. Vamos supor que esse trecho aqui todo seja 40. Todo mundo 40 aqui, ó. De largura. Todo mundo 40. É mais fácil, só para mostrar para vocês aqui hoje. Só que aí eu preciso fazer uma peça aqui, uma derivação. Para fazer essa derivação, eu faço o seguinte, ó. Construo 10 para cá. Então, esse duto aqui é 60, então eu preciso 10 centímetros para cada lado. 10 para cá, 10 para cá. Vamos supor que a minha peça tenha 80 centímetros aí também de comprimento. E eu faço então primeiro uma expansão desse ponto para esse ponto aqui, ó. Vou apagar aqui com a trim, vocês vão entender por que que eu chamo de expansão. Essa peça é uma peça que é usada para fazer curva dupla ali. Tem uma curva dupla e essa curva dupla é feita da seguinte forma. Eu preciso de uma linha a 10 centímetros para lá. Posso fazer direto assim. 10 centímetros para baixo. Veja que é um procedimento. Agora, esse eu tenho um centro, né? É que eu vou fazer assim, ó. Eu vou daqui para cá, daqui para cá. E agora eu vou. Vamos achar esse meio aqui, ó. O meio aqui é 30 para cá. O meio, né? Olha, o que vai acontecer? Eu vou fazer um círculo desse ponto até aqui, ó. Desse centro até aqui, ó. Com isso, agora eu uso o trim e vocês vão ver que fica bem certinho aí o meu duto, né?
começando a ver a construção do duto. Sobrou alguns elementos aí, eu vou com agora com o erase, com apagando, para ficar correto. Pronto. Viu o que aconteceu? Eu tenho aí a minha rede de dutos desenhada. Eu podia até fazer uma redução para lá, mas eu vou manter, por uma questão estética aí, o mesmo dimensionamento. Então, tenho todos os meus dutos desenhados. Eu posso vir aqui agora e fazer o seguinte: é muito comum fazer isso aqui, ó. Escrever aqui, fazer uma legenda, né? 12 aqui. Vamos colocar aqui. Então, 18. Ok? Veja o que eu vou fazer, ó. Vou fazer uma legenda. Eu vou começar a indicar o que é cada coisa, né? Cada item, né? Então, item 1, na verdade, para vocês saberem, depois vocês vão colocar ali na legenda. É a unidade evaporadora do meu split. Vou copiar aqui, ó, esse item aqui, ó. Aqui já é o 2, é a unidade condensadora do meu split. O 3, eu vou copiar aqui também, ó. Vai ser, opa, uma vez só. Estou indicando aí, daqui a pouco eu faço agora. Então, dois. Esse aqui é o 3, vai ser a tubulação. 4 vai ser o difusor que faz distribuição de ar. Então, eu posso agora copiar o 4 para todos os meus difusores. São 5 difusores com item 4. Eu tinha colocado o item 2, mas eu arrumo aqui. E agora eu vou apagar o que sobrou ali. E posso vir aqui em cima do duto escrever, né? Vamos supor que esse duto tenha medidas. Olha, é só uma aproximação, porque eu estou preocupado hoje com desenho, não exatamente com projeto, mas 1 metro por 30, 1 metro por 40, né? Acho que é mais razoável nesse caso. Okay. Mas vai ficar mais fácil fazer tudo 30 depois, na hora que eu for fazer em 3D. Então, por hoje, vai ficar 1 metro por 30. Esse trecho aqui, ó, ele tem 80 por 30. Reduziu, né? E esse trecho aqui, 60 por 30. E esses trechos aqui, todos eles têm, opa, 40 por 30. Vou posicionar ele na posição correta aqui. Na verdade, o melhor mesmo é copiar. Mas eu vou já, antes de copiar, já vou girar 90 graus aqui, ó. Foi ligado, é só fazer isso aqui, coloca na posição certa. Mais para cima. Posso copiar essa medida? Para cá. Para cá. Bom, agora eu tenho aí todas as especificações que eu preciso só criar uma legenda, então, para especificar isso. E se eu quiser também, eu posso vir aqui, ó. Olá, Silvio, eu estou gravando aqui uma aula de desenho do AutoCAD, depois eu compartilho para você, tá bom? Então, por enquanto, só acompanha, depois você pergunta, tá bom? Estou gravando aqui essa explicação aqui para facilitar para vocês quando forem estudar. Vejo que agora é normal eu fazer
Esse posicionamento dos dutos em relação à minha estrutura, né? Porque quando o duteiro vai fazer esse processo, ele tem que saber onde exatamente ele começa a instalar os dutos, né? Veja que agora eu estou cotando. E vocês têm aqui, desse ponto aqui até esse ponto aqui. Isso. Então agora você tem todo o desenho completo, né? Eu refiz agora, está gravado, mostrando aí como fazer os dutos. E a próxima gravação vai ser em 3D. Então esse 2D foi desenvolvido passo a passo. Eu vou parar a gravação e aí, na sequência, eu vou fazer ele em 3D. Um minutinho, então.